Geladeira Continental pronta. Geladeira que tava com vazamento agora, serviço pronto. Ela é a geladeira, modelo isso aí, ó. RFC T50. Serviço pronto aqui atrás. Motor trabalhando certinho. Em vácuo. Onde trabalha aqui a agulha. O gás R600. Bonitinha. Que depois só vou soldar o cano ali e já era. Mostrar lá dentro como é que ficou. Pra vocês verem. Serviço de qualidade. Ó. Os caninhos tudo gelado. Tudo geladinho da Silva, ó. Ó pra aqui, tudo branquinho já. Aqui eu vou montar ainda. O cano que eu cortei foi esse aqui. Esse cano tava aqui, tava com vazamento aqui, você tá vendo? O vazamento. Eu serrei o cano, soldei um cano de cobre e aqui é uma cola especial que eu sempre tenho colado o cano e nunca deu vazamento. Garantia 100% aqui, já era. Tava com vazamento aqui, ó. Serrei esse caninho. Colei o cano aqui com a cola especial que eu tenho. Botei o gás, a bichona tá gelando aqui. Vou montar ela e entregar pro cliente. Continental. Tá zero. Sensorzinho ali, tinha dois sensores amarrados no outro que colocaram, não sei quem. Vou substituir. Vou colocar outro sensor aqui, 5K e já era resolvido.